Mark. Thank you.
Atenção atleta, Paola Magalhães, da Otávio de Almeida, área de aquecimento, goleiro número 5. Boa! Passa, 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 vai passando! Atenção atleta, Jackson Pianese, Marcelo Weber Rodrigues, área de aquecimento, goleiro número 4. Isso, com aquela colada ali. 10 segundos.
Matias, aluno Lucas Costa Ribeiro, para ser a gente se